Cara, aplica Poison, velho. Legal que esse Protect, na real, é só Protect pra... como se fosse um Shell. Então ele só ajuda na... aumentar a defesa contra a mágica. Não é um Protect mesmo pra... pra físico. Oh, é verdade, esqueci. Se esforça aí, velho. Bem, esse aqui então demora um pouquinho e é de boas. Então eu vou pegar uma coquinha, já volto. Mentira, não vou pegar coquinha ainda não, velho. Pera aí. Outro Ribbon. Vamos ver como vai ser isso aqui. Vamos ver quanto de vista é isso aqui. Nossa! Tá. Acho que isso aqui dá. Agora se eu pegar uma coquinha.
Oiê. Cara, eu vou. Olha o tanto de dia, moleque. Meia, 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 meia. Você cura o dobro, velho. Absurdo, Notifet, absurdo. Bora. Aí é me quebrar, meu. Tô com cura mais. Ah, enfim. Thanks for the follow, Lunar. Se não for bot, claro, né? Aí ficou triste. Eu não precisava desse cura mais, mas tudo bem. Vai um curinha normal. Todos os baús, moleque. Hype. Falta um, moleque. Bom, vamos ver. Primeira rodada. Ele caça muito meteoro? Fogo, né? Tá.
É. Vai começar a doer. Se eu deixar. Pô, 1.800 é foda, hein? Esse arrombado ia me quebrar no meio, quer ver? Ou não, né? Boa. Mas se chegar a 32, acho que vai uns 5k de vida dele. Boa. Agora essa área central é aqui no portal ou mais pra frente? Da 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 da.
Aqui. Fazer um negócio aqui. Pra ver como é que tá o bagulho agora. Só falta ele? Só falta um e o boss final. Bora, moleque. Tá, dia time, o que que falta? Três? Tá aqui, beleza. Todos os pontos do mapa. Um, dois, três, quatro. Acho que três eu consigo e faltou um aqui nesses itens escondidos. Tá, falta um dragão aqui e uns bichinhos. Eu tenho um save antes, não tinha? Da reta final? Tem aqui, ó. Pensei que aqui, clicando ali no New Game ia dar muito ruim, ainda bem que não deu, véio, senão ia ficar muito triste. Tem que fazer tudo de novo. E aí, Hiroshi, tudo bom? Aqui, ó. O menino que eu precisava. Vamos ver. Turjaia. Tamo indo. Então, bestiário acabado. Falta dois bichos. Ó! Bora, moleque, reta final. Eu vou dar um primeiro ataque com White Mage, vamos ver o que acontece.
Milzinho? Ótimo. Milzinho. É isso que eu queria ver, moleque. Milzinho na minha mesa. Bora. Mano. Muito dano. Tá, vou fazer o seguinte. Ah, ela atacou finalmente, padrão. Bem, então posso continuar com a minha cura aqui. Hiding my laser. Ela passou um turno. Ah. Mano, olha o tanto de dano que essa bosta dá, meu. Caralho. Aí vou precisar de um elixir pro cassinão poder rilar. Deu ter uns 10 elixir mais ou menos. Aguenta esse dano. Sobrevive!
Meu, imagina se o bardo cura mil, velho. Nossa. Bem, agora eu acho que eu dou conta. Eu tava indo pro plano B, moleque. Bora. Não tem o Xander? Ele seria o último boss? É só isso? Tava esperando o boss mais difícil? Exatamente, velho. Era manter a Bardo dando vida por um ou dois turnos. E dar um elixir no healer, no White Mage, pra poder começar a healar tudo de novo. Acabou! Notfet, um deus do rio. Marquinhos, Notfet, Darth Vesel, Cassinão, vocês conseguiram? Uau! Olha o drop. Só imagina, né, velho? Nossa, vai levar um por um. Caralho, o Uber desse cara é muito bom, velho. Do Marquinhos. Sem as mãos, hein? Nossa, no fim do jogo é que ele vai voltar pra ver a menina. Caralho. Mano. A menina tá de cama porque você deixou ela triste, meu. Aí você me quebra, né, meu? Né, não? Brabíssimo, velho. Só um beijinho, ó, fofos, velho. Será que eu estou atrapalhando o casalzinho aqui? Ah, não pode não. Ah, eu não sei, velho.
Quero ficar com o Marquinho conquistando o coração, moleque. Marquinho, terror das princesas, velho. Faça. Ok, não bugou o jogo. Ó. Yay! Menos um. Agora falta um e o dois, velho. Ai, ai, muito bom, muito bom. Pô, tava pensando, nossa, vai vir um boss de duas fases. Fudidaço. Fiquei até triste, velho. Pô, velho. Acostumado com os mais novos, né? No, que é o 7 pra frente. O boss final tem 20 mil formas. Esses mosquitinhos aqui, meu. De calor, que fica dando um calor. Pelo amor de Deus. Ai, ai. Muito bom o jogo, véi. O grid não foi tão pesado quanto no 3D. Foi ok, foi da hora. Não foi tão difícil também? Vamos ver quem fez a tradução aqui para português ou não. Ou não, né? Ou não. Parabéns, envolvidos. Não tem tradução.
É isso. Quem fez a tradução BR foi Deus que botou a mão assim, ó. Tradução BR, moleque. É aqui, ó, agora. Faz. Então, no 3D, tem uma dungeon a mais. Bom, bom, bom. Turu, turu. Muito bom, muito bom. E agora? O que faremos? Se minha internet deixar, claro, né? Não dá pra esquipar, turururu, turururu. Muito bom, e agora? Vamos ver. Se quiser, eu posso. Se quiser me deixar pular, eu agradeceria, jogo. Pé, pé, pé. Tradutor espanhol. Acho o máximo que tem é tipo coisa espanhol, tá ligado? Não tem português. Essa coisa, só meteram um tradutor e fé, tá ligado? Às vezes. Às vezes não, tenho certeza, né? Eu pelo menos teve. Kim Fitzgerald. Sandra Shaw. Se dá oi, ela dá tchau. Fábio Costa, olha lá, o jogador. O que tá fazendo lá, velho?
Música é muito boa, então. Pelo amor de Deus, chega disso. Ninguém aguenta mais, velho. Aí está no fim, hein? Ei, finalmente! Eu acho. Finalmente, Square Enix. The End.